Tô Cara, gravando. vai começar a Tô gravar, gravando ele já. nem posicionou o Char na Hunt. Tô na Hunt já, vou aplicar aqui. Nem abriu o can. Você não é tão profissional quanto eu pensei. Ok. E aí, Nico? Tô aqui gravando mais um vídeo aqui. E agora eu vou mostrar pra vocês a Hunt de Meganium. Entendeu? É uma Hunt que eu gosto bastante. Digamos que é a Hunt que eu mais gosto do jogo, né? Vamos que vamos. Todo mundo fala que elas têm, né, spam abusivo, mas eu não. Eu não acho que tem muito spam abusivo, não. Acho que tá. Não, foi diferença pra você no seu level, né, amigão? Não, não é meu level. Sei lá. Eu acho que se você faz o list certinho, o certinho, você não é tão prejudicado assim. Olha um pedrão ali. Um erro que todo mundo faz quando vai ser respawn, que eles preferem dar continuidade andando lá pra cima. E lá pra cima é que você se embola todo. Então você vai ter que voltar pro mesmo caminho, ou você vai ter que entrar no túnel. Pode ver que eu vou te ver fazendo isso. Ué, tem um cara caçando ali, mano. É um banner recente. Fudeu o vídeo. Ô, louco, dois banners. Ah, mano, tô nem aí. Isso, cara. Vamos que vamos. Aqui vocês vão aprender a dar KS. Tá, ah, tem cara ali. Depois eu gravo, tá? Deu certo, tá? Acho que é um Isa, vídeo de como dar KS. Job. É mais útil. Vai chorar, hein? Ah. Tem duas pessoas na Hunt, velho. Tem uma em cima e uma embaixo. Na hora que eu consigo ligar o microfone aqui, não tem problema. Mas o certo não é eu vir nas Hunts boas, cara. As Hunts boas não tem por que vir. Porque minhas vindas são ruins. Canal do outro. Oi. Foi em Chipper. Eu tava gravando, mas deu ruim. Boa tarde. Boa tarde.